Esse é o passageiro. Ai, velho, era um avião mesmo. Era, o que você falou? Era um avião, mano. Atenção, senhores passageiros com destino ao Rio de Janeiro. É make-off, migão. Flogao, Conexaosampa dentro do avião. Deus me livre. Tem cagador aqui no fundo. Nossa. Nossa. Tu quer um tênis? Tu quer um tênis, homem? Tem um banheiro. E é um make-off Flogao, Conexaosampa.